Espírito de Deus, ó vem, Espírito de Este programa é livre para todos os públicos. Vai começar agora o Cantinho da Criança. Todo mundo ligadinho na TV Canção Nova. Yes! 1, 2, 3, vai! Brincadeira, diversão na companhia de Jesus. Vem com a gente todo mundo, vamos evangelizar. Brincadeira, diversão na companhia de Jesus. De Maria, sim! Vem com a gente todo mundo, vamos evangelizar. No Cantinho da Criança. Olá, pessoas! Uhul! Está no ar mais um programa Cantinho da Criança. Eu tô super empolgada e estava esperando por você. Sabe por quê? Porque hoje o nosso programa está recheado de coisas novas, de coisas interessantes. Então, vamos descobrir, não é mesmo? Qual será a aventura que o Sentinelas vai viver hoje? Vamos descobrir. Sentinelas. Eu adorei sua apresentação de canto ontem, foi incrível. Muito obrigada, eu também gostei muito da sua. Imagina só, você crescer e ser uma cantora de sucesso. Seria mesmo muito legal. Maju! Você Oi. foi longe, hein? Ai, me desculpa, é porque eu estava pensando naquela ideia incrível que você me deu.